Nós somos a ACR. Positivo de todos os nossos juízes em cima da pinta, como você diz, ó. Ele segura a corda americana com a mão esquerda, o modelo, ele tenta tirar toda hora o assento, ó. Olha a buscada, rodando a favor da mão dele, mas articulando a traseira. O movimento alto de rotação e translação, fecha nos 8, aguardando os números. Vamos ver lá. Abre a porteira, lançou, cai, que casa, o cara vai, eu vou pulando, repique, botou, botando na contramão. O pulo entrou, botando, botando, não foi, mandando o braço, parando nele, sem acordo, em cima da pinta, pinta, pinta. Segundo round, Kaique Cássio sem acordo do Tércio Miranda. Ele segura a corda americana com a mão esquerda e o touro entra no sentido inverso, ou seja, na contramão do Kaique, rodando ali, ó. E na contramão complica porque ele não tem o apoio do antebraço na coxa, mas é experiente, fecha nos 8, aguardando nota. Desceu a perna, Júnior Patrick de Sonora no cara, metade do Paulo Emílio abriu, lançou. O foi estalou no alto, entrou botando na mão, na mão, na mão, voltou, na mão, voltou, na mão, voltou. Sobrou o braço, cadenciou, parou no boi, pulou fora. Expobrotas 2018 entrando pro cenário nacional como um dos principais eventos do Brasil. Júnior Patrick no cara metade do Paulo Emílio. Olha como ele é técnico, como ele veta esses pulos do joelho. E quando o cara metade entra rodando com velocidade, intensidade a favor da mão dele, ele fecha o cronômetro dos 8, aguardando nota. Lançou, levou o Everson, deu troca, deu toque, botou, levou, entrou, rodando, volta, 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 volta. Botou na mão, rodando, rodando pra parar. Parou no boi, pode aplaudir ele aí. Meus amigos, que passagem do Everton, agressor do Paulo Emílio, um dos principais touros do Brasil, e tá aqui os melhores competidores da atualidade, ó. Sempre bem posturado, sempre na frente do touro, buscando o time exato da montaria e o trabalho incrível do nosso triângulo de salva-vidas, aguardando os números. Da Conceição, do Facebook e do Tércio Miranda. Ficou pulando, trocou, voltando pra trás, voltando, tá na mão, tá na mão, tá na mão. Tá na mão, tá na mão. Da Conceição, ele vai parar, parou no boi, pulou fora. Expobrotas, com certeza, um dos eventos mais tops do Brasil. Que passada no top 5 do Fernandinho da Conceição no Facebook do Tércio Miranda, ó. A favor da mão dele, ele vai buscando o time exato e eu chamo atenção agora, ó. Olha como ele vai jogando o braço, buscando sempre a roda completa do animal. Fecha nos 8, aguardando nota. Nós somos a ACR.